Muito bem, Tabelinha Esportiva começa, como sempre, ao vivo, na hora, meu amigo. Eu vou ficar, colocar o óculos aqui, porque você pode mandar mensagem de texto ou WhatsApp para 99-826-7073. 99-826-7073, tá bom? E eu já recebi uma mensagem aqui. Porque agora no programa de rádio, Cultura nos Esportes, na Rádio Cultura M 920, é a M no seu rádio, você coloca no botãozinho, e 920 no dial. De segunda a sexta, 11 ao meio-dia. Todas as quartas-feiras, participa desse programa agora, o professor, o pedagogo, Josemar Pegoretti. Ele começou a trabalhar junto com o filho, na categoria infantil de jiu-jitsu, o Enzo Pegoretti, que de todas as competições participou, faturou medalha de ouro em todas. Ele acompanha muito, então, artes marciais, jiu-jitsu em geral. E vai ter um quadro, já começou a ter um quadro ainda ontem no nosso programa, falando sobre jiu-jitsu e artes marciais. E ele acaba de mandar o recado aqui. Altemar, bom dia. Tivemos um excelente retorno pela iniciativa de falarmos de artes marciais. Muitos telefonemas recebemos ontem. Inclusive, pode divulgar meu celular, é o telefone, né? É o número, para os professores de artes marciais em geral nos mandarem notícias, eventos, que estaremos presentes. Está aqui, ó, 99984-6354. No próximo programa eu vou colocar aí nos caracteres, no Sim Esportes eu vou colocar também em caracteres e vou repetir lá no programa Cultura nos Esportes. Gente, quem está neste momento representando Linhares e o estado do Espírito Santo no jiu-jitsu, no para-jiu-jitsu, que é o jiu-jitsu para deficientes, que tem alguma deficiência física, é o Rafael Salgado, é com U no final, né? Salgado de salgadinho de comer, não. Salgado, ele está em Abu Dhabi, nos Emirados Árabes, disputando uma competição internacional, teve todo o apoio aqui da Rede Sim nos nossos programas esportivos. Está aí o Rafael Salgado, né? Que bateu papo aqui conosco, ele está aí na academia explicando todo o seu trabalho e é um exemplo de superação. Você está notando aí que a dificuldade que ele tem é nas pernas, né? Você está vendo aí. Ele teve um problema, uma doença rara, né, que deu esse problema para que ele pudesse caminhar normalmente. Então ele caminha com dificuldade. Então, as lutas, ele disputa as lutas no chão, sentado, né? E usa muito do tronco para cima. A força dele vem do tronco para cima. Ele não tem muitas forças nas pernas. Algumas das lutas do Rafael Salgado você está vendo aí. Está conseguindo também ótimos resultados, Rafael Salgado. Ele começou a praticar jiu-jitsu para ter uma atividade esportiva, para ir recuperando os movimentos das pernas. Valeu, Rafael Salgado, tamo junto. Na semana que vem nós vamos fazer a revista de sua participação nesta competição internacional. Mande aqui então, ó, para o nosso telefone de WhatsApp 998267073 o seu recado, que nós vamos falar aqui, inclusive, aqui no vídeo mesmo, na hora. Tá legal? Rafael Salgado, internacional, Josemar Pegoretti mandou aquele abraço para ele, dizendo que ele é um exemplo de superação. Por falar nisso, tem que se ter muita superação disputando as eliminatórias do torneio de futebol 1º de maio. A rodada do último final de semana no Campo Nacional do Aviso classificou mais duas equipes para a festa final. Anote aí, você está vendo aí, a eliminatória de número 2, Campo Nacional do Aviso. Teve Bar do Cuca, Bateria Veteranos e Beira Rio como classificados. É bom lembrar que a festa final está marcada para o campo do Interlagos, que homenageia o trabalhador, no próximo dia 1º de maio. Eu repito, campo do Vasquinho, bairro Interlagos. A Cultura M pode transmitir, ela pode transmitir essa festa final, esse jogo, desde que haja uma parceria com a Secretaria Municipal de Esportes, Prefeitura, a Secretaria de Obras pode estar envolvida,
ou se tem um local para, como cabine para nós trabalharmos, ou em cima do trio, como sempre fazemos ao longo dos anos. Nós não tínhamos a confirmação até ontem desse trio, da contratação desse trio. Hoje nós vamos manter contato com o Ivan Salvador, né, que é o secretário, depende dele, já fizemos a intermediação com o Jair Real, diretor de esportes de outros setores. Se ele dizer que vai ter o trio elétrico, nós vamos transmitir. Se não tiver um local para que possamos fazer a transmissão e pedirmos linha para lá, vai ficar difícil. Vamos marcar presença, mas sem essa transmissão, que já tem o apoio, toda a cobertura do Poço Interlagos, qualidade ESSO de combustíveis no bairro Interlagos e toda a região. Tá bom? Gente, deixa eu informar também que foi um sucesso a inauguração da Dragão Móveis Eletrodomésticos em Jacupem, Baracruz. Nós recebemos fotos e... Ah, tá aí, né? Ah, tá aí, valeu. O Ricardo Cavanhaque tá colocando aí, ó. Olha aí as imagens aí, ó. Essa foi a inauguração da Dragão Móveis Eletrodomésticos em Jacupemba, localidade de Aracruz. Pertence a Aracruz, mas fica mais próximo aqui da nossa sede. José Hilton recebeu todo esse povão lá, e José Hilton Santos e sua equipe. Olha aí, José Hilton, essas imagens aí, feitas com um celular. Olha o telefone aí, 99980-1221, Dragão Móveis, lá em Jacupem, Baracuí. Deu gente, hein? Teve sorteio de brindes, brincadeiras, uma festa ali. Parabéns, José Hilton e equipe que estão nos vendo agora lá no Planalto. Tem outra equipe nos vendo lá em Bebedouro. E tem outra equipe nos vendo também em Soretama. Ele vai estar conosco no programa Altemar Félix, lá na Rádio Cultura AM 920, em breve também. Bom, Campeonato Capixaba da Segunda Divisão Profissional. O nosso vizinho Aracruz vai muito bem, obrigado. Depois da rodada do último final de semana, conquistou a liderança isolada da competição. Para tanto, venceu o Esporte Clube Brasil Capixaba por 3-1, com gols do zagueiro Rafael Zói e dos atacantes Matheus Costa e Gugu. Gugu já começou a carreira profissional aqui no Linhares Futebol Clube. O Ranieri descontou para o Esporte. Confira aí o Campeonato Capixaba da segunda divisão. O Aracruz é líder com 11 pontos. Em segundo, Rio Branco, 10. Terceiro, Estrela, 10. Quarto, Castelo, 9. Quinto, Vila Velhense, 3. Sexto, Esporte Clube Brasil Capixaba, nenhum ponto ganho. Enquanto o nosso vizinho Aracruz sobra na tabela e ganha apoio da torcida, com bons públicos em seus jogos no Estádio do Bambu, o Esporte Clube Brasil Capixaba, que passou aqui por Linhares, continuou sofrendo. Já perdeu pontos para o Rio Branco por ter ficado sem médico em seu mando de campo. E é o lanterna da competição. Então, gente, já que o Esporte não está com nenhum ponto até o momento, é por isso que nós falamos aqui que a decisão do Linhares Futebol Clube de não participar da segundona deste ano foi acertada. Não havia parcerias, eu estava conversando com o Rodrigo, que vai bater papo conosco. Não havia outro tipo de recurso financeiro. O Esporte usa jogadores jovens, mas em vez de revelá-los, acaba os queimando, né, com times não competitivos e derrotas seguidas ali. Ó. Pá, pá, pá. Bom, se tudo der certo, a segunda rodada do Campeonato Capixaba de Juniores começa agora com o Linhares jogando na quarta-feira da semana que vem em Aracruz, né, contra o Aracruz. Já as categorias infantil e juvenil vão estrear no dia 28 em Baixo Guandu. Né? Então o jogo que seria neste sábado, ele não vai mais ser realizado, a tabela vai ter sequência, ele vai ser remarcado para uma outra data, quem sabe no meio de semana. Mas o técnico Iup Silva, com essa paradinha aí, já vai poder contar com a volta dos zagueiros Jean e Thiago. Só o atacante Adaldo Zunti é que pode, por enquanto, continuar de fora. Agora, pelo que viu no primeiro jogo, quando o time atuou com 3 jogadores com idade juvenil no elenco, o presidente Adalto Meneguzzi tem a expectativa de que é possível lutar de igual para igual
por uma das duas vagas para a Taça São Paulo de Juniores nesta competição. Torçamos e acompanhemos, porque o tempo é senhor da razão. Beleza pura! Antes do segundo bloco, vou colocar o óculos aqui de novo. Ricardo Cavanhaque, isso aqui dá para pegar bem de perto aqui? Essa câmera aqui dá uma aproximação aqui? Isso aqui, ó, estou mostrando aqui, é um diploma de amigo do tiro de guerra. Eu estou chegando agora do tiro de guerra, fui direto para a Cultura M e vim direto para cá. O chefe de instrução do tiro de guerra 01017, no uso de suas atribuições, concede o presente diploma ao senhor Altemar Félix Leite pelos relevantes serviços prestados a esta organização militar do Exército Brasileiro. Que honra, hein? Linhares, 19 de abril, hoje mesmo, agora em pouco, assinado Sargento Márcio Barbosa Loyola, comandante do tiro de guerra aqui do município de Linhares. Você está vendo imagens aí do tiro de guerra, como é bonito, né? E parte da solenidade aí que eu estava apresentando, inclusive. Aí, ó. Olha aí, não. Olha aí, com LH, né? Então, aí a parte da solenidade, né, que foi realizada agora em pouco, né? E passou, já passou imagens no Ronda na TV, apresentado pelo colega Oséias Farias. Então, um privilégio ter sido homenageado pelo tiro de guerra. Na semana passada foi homenageado pela ASEC, né? 50 anos de ASEC, Associação dos Cronistas Esportivos Capixabas. E agora, esta homenagem. Enquanto se está vivo, né, Ricardo? Tô velho? Tá falando que eu tô velho? Mas eu já cheguei, tô aqui. Você não sabe se vai chegar lá, né? Você tá novo, mas você tá feio, bicho. Pelo amor de Deus. Cadê o Cavanhaque? Hein? Cadê o Cavanhaque? Ele está do outro lado lá. Ó. Gente, daqui a pouco no segundo bloco tem entrevista ao vivo aqui com o Rodrigo. Tudo bem, Rodrigo? Tudo. Beleza, prazer. Pura? O Rodrigo é da direção da Academia Premier, juntamente lá com o Jean, né? E o outro é quem? Romildo. Romildo. Diz que ele joga tão bem que ele é conhecido como Cristiano Romildo. É uma pérola, né? Então ele vai falar sobre o sábado esportivo, no feriado deste dia 21, amanhã, para você que está vendo o programa hoje ao vivo, vai ter reprise, mas amanhã vai ser no centro de treinamento do Linhares Futebol Clube, bairro Três Barras. Daqui a pouco a gente vai contar tudo sobre isso aí. Daqui a pouquinho. Já voltei com esse óculos grande aqui, meu amigo, para dizer para você que começa neste sábado a 15ª Copa das Indústrias de Futsal. Jogos vão começar às 15 horas desse sábado, com a Igreja Batista do BNH e Perfilados, Atos em Gelmig, Leão Alimentos e Supermercado DML, Igreja Presbiteriana e Amigos Futebol Clube. No domingo tem jogo a partir das 8h30 da manhã. Resultados na próxima semana, aqui também no Tabelinha Esportiva e na nossa programação esportiva lá no rádio. O Congresso da Abraça aqui no estado vai ser em agosto e foi transferido da capital Vitória aqui do nosso estado para Brasília, tá bom? Queria dizer que o Clube Mata do Lago, nosso parceiro, tem festival de prêmios dia 17 de junho, R$15 mil em dinheiro, adquira as cartelas só para 800 pessoas, festa grande no Clube Mata do Lago. O horário comercial, ou então na Tina Bicicletas, no centro da cidade. Falar em bicicletas, Central Bikes e Motos tem bicicletas a partir de R$ 299. Motos Shinerai, a partir de apenas, com parcelas de R$ 263, uma pequeníssima entrada. Em frente à Escola Polivalente 2, no bairro Araçá, numa super promoção de aniversários. E para você que vai disputar eliminatória de 1º de maio, competições diversas e o futsal incrementado pela Copa das Indústrias, vá na Paulos Esportes. Chuteiras a partir de apenas R$ 50 e tênis de futsal só R$ 50 também. Avenida João Felipe Calmon, no centro, você pode ir lá, tá bom? Bom, sábado esportivo vai ser
neste sábado, agora, 21 de abril, feriado, a partir das 7h30 da manhã, no centro de treinamento do Linhares Timol Clube. Fica ali, depois da aviação de Anadar, que sede aqui em frente ao bairro Lagoa do Meio, você vai direto, anda 500 metros, é ali. E é de graça, e vai ter de tudo, futebol masculino, feminino, a dança, ritmos, brincadeira de saco, queimada, como atrações recreativas. E o Rodrigo é da organização, é da Academia Premier. Rodrigo, é de graça, é 0800? Isso, é só chegar, fazer o contato com a gente na academia, né? A gente tem todas as mídias sociais, a gente está no Instagram, Facebook, página na internet, o telefone. Fazer sua inscrição só para a gente poder controlar melhor, né? A gente ter o controle de quem vai participar. Deixou o seu nomezinho, participa com a gente. Como é que tem sido a receptividade aí para as inscrições? Então, tá muito boa. A gente deve preferir não só para os alunos, para a gente poder abrir para a comunidade, para quem quiser participar, colocar o nome. A gente está recebendo muita ligação, o pessoal de fora perguntando, pô, eu posso ir, eu sou de outro bairro. Não tem problema. Só chegar, ligar e fazer sua inscriçãozinha e participar. Pois é, gente. Então, o sábado esportivo vai ter, além dos alunos da academia, também as pessoas de fora. Ah, você está aí, vai ficar parado amanhã. O corpo tem que ficar em movimento. Você se movimenta de manhã e à tarde fica melhor para você descansar de forma relaxada, depois de ter feito um exercício físico, uma brincadeira. O cara já começar amanhã sem fazer nada ali, né? Não é bom para o corpo, não é bom para a saúde. Aproveite para... Quando o dinheiro é pouco, a gente tem que inventar atividade. Ah, para ir no restaurante, comer fora, fazer não sei o quê. Leva a família, esposa, filhos e dá um pulinho lá no Linhares Futebol Clube. Agora, também está se resgatando, né, Rodrigo? A queimada, isso, corrida de saco, como é que é esse negócio? A ideia toda do projeto foi a gente montar um projeto de resgatar a infância no adulto. Porque hoje a gente só está trabalho, estudo e tudo, a gente está esquecendo de voltar para a diversão. Então a gente vai ter atividades lúdicas, como corrida de saco. Não vai ser na frente do computador, né? Isso, vamos tirar o pessoal um pouquinho do computador, tirar o pessoal do telefone, vamos brincar. Vamos sujar o pé de areia mesmo, vamos ali correr. A gente vai ter corrida de saco, gincanas com queimadas, cabo de guerra, tudo para trazer mesmo aquela criança que você deixou um tempo, vamos resgatar. Essa é a identidade da atividade que a gente vai fazer. Então tá legal. Para você que está vendo o programa ao vivo, nosso relógio gigante que está em reparos, né? Então, eu estou aqui, ó, meio-dia e 57, né? Para quem está vendo ao vivo e não na reprise. Tá legal? Gente, na semana que vem tem um balanço de todos os jogos de final de semana da segunda divisão, Campeonato Brasileiro, só os tópicos mais importantes. Vou voltar a chamar os gols agora dos cariocas no Campeonato Brasileiro, porque eles têm mais torcida aqui. Pessoal aqui fora do estado torce mais para times do futebol carioca. Ah, e a segundona aí, que está em andamento, além das competições locais, eliminatória do 1º de maio, e todas as modalidades, né? Todas as modalidades esportivas, não só o futebol. O Rodrigo, para participar, tem um número aí de telefone para ligar, sim, né? Sim, você pode estar ligando para o celular da academia, que é o 99945-6942, entendeu? 99945-6942. Deixa o seu nomezinho lá, o bairro de onde você mora, e eu vou escrever só para a gente controlar e para a gente poder organizar melhor as atividades. Pois é, todos os professores da academia, Rick Reiner, Geisa, Rose, os meninos da dança, os Clédios, o pessoal do circuito, vão estar todos lá, Carol, Ludmilla, os instrutores, Gisele, todo, vai estar, o pessoal vai estar todo em peso, a academia vai estar toda lá à disposição para manter uma manhã bem, bem legal. José Carlos Tavares, Poço Interlagos, nos apoia aí no torneio de futebol 1º de maio na cobertura. Já quero ver você lá no futebol, hein? Já correndo. Tá com a gente treinando lá. Minutos. Pois é, tá treinando lá. Quero participar. Quero ver você lá, hein, o Zé Carlos Tavares. O Gustavo Sabaini, né? Essa turma aí toda. Vamos pra lá, gente. Zene, vamos pra lá, gente. Tia Luciana Giovanelli. Pois é, rapaz. Tá lá na atividade. Vamos lá pra esse resgate, hein? Das brincadeiras criativas dos tempos de criança. Mais um detalhe importante, Rodrigo, sobre esse sábado esportivo, neste domingo, a partir das 7h30 da manhã, deve se estender por volta até meio-dia e meio ali, você tem que correr logo,
aqui no Linhares Futebol Clube? Isso, até o meio-dia a gente vai estar ali levando o pessoal para se divertir, lembrar, roupas leves, quem for querer participar do futebol, tá ali com o calçado adequado, né, chuteirinha, pode ser aquela de society, travinha menor, ou chuteira de campo normal para participar. Das outras modalidades é só chegar com o seu nomezinho ali que a gente vai montar. Danças, área vai ter diversão para as crianças, então, cara, é só vir disposto a se divertir. Com roupa o resto leve, deixa, né? Isso, roupa esportiva você poder brincar à vontade. E o resto a gente resolve, que a diversão é com a gente. Ó, alimentação leve, não vai fazer igual meu amigo Geraldão do Pula-Pula, não. Comer uma rabada, uma dobradinha. Isso aí, de bem levezinho, não. Tranquilinho. Roupa leve, alimentação também leve para poder... Se quiser, vou deixar uma dica. Se quiser, tá levando alguma coisa para fazer, que a gente vai montar, tem um cafezinho da manhã. Ah, o pessoal tá, eu olhei ali nas entrelinhas ali, o pessoal tá armando meio com um piquenique. Opa! Então, quem quiser tá levando o seu cafezinho mesmo ali. Mesmo se você não for participar diretamente, tiver algum impedimento físico, você vai lá para olhar também. Vai participar, e o pessoal tá organizando, pô, vamos levar alguma coisa, a gente tomar um cafezinho em conjunto, pra gente juntar todo mundo. Então, quiser tá participando também, tá, o convite tá feito. A minha participação vai ser rápida, gente, porque eu vou estar no Retiro dos Líderes lá da Igreja Batista Memorial, lá na Lagoa do Dominguinhos, né? Um abraço aí pro Dominguinhos da SKPK, pastora Ederson, todo o pessoal aí, tá bom? Mas certamente vai ser um sucesso e é algo que tem que ser repetido. Bom, gente, tá na hora do Tabelinha Esportiva de hoje, ao vivo, ficar por aqui. Mais esportes no Sim Esportes, né? De hoje e também no R-Sim Esportes, todos os sábados pela Record News para todo o estado. A partir do meio-dia, tá bom? Aqui é canal 16 TV aberto. Você nos vê no canal 14 TV por assinatura, RCA TV acaba. Um abraço, Rodrigo. Muito obrigado. Obrigado. Falou. Pelo espaço. Até lá. Vai lá. Ricardo Cavanhaque, aquele abraço. Anderson Gag, todo o pessoal aí da produção. Tchau, tchau.